Fala galera, beleza? Estamos já mais um vídeo do canal M-Game de hoje, trazendo pra vocês mais um vídeo de Overwatch. Dessa vez não tô aqui pra gravar uma gameplay e como você já deve provavelmente ter percebido, eu tô aqui pra mostrar o mapa Blizzard World, que foi lançado, que vai lançar agora em janeiro, que foi anunciado na BlizzCon. Eu ainda não dei uma olhada nele, deixa pra ver aqui com vocês, beleza? E eu vou estar lendo aqui. Não sabia disso não. Legal, que massa. Beleza. Aqui, né, tem um spawn ali, tipo a Disney mesmo. Ali é aqui uns barris. Não dá pra destruir. Beleza. Propaganda aqui. Propaganda de outro brinquedo. Aqui tem um negocinho aqui. Umas mesas aqui, né, pra comer. Ah, cara, então aqui é tipo um barzinho. Ah, que massa. Legal, legal. Olha, uma barraquinha aqui. Galera, esse mapa aqui é tematizado não só com Overwatch, e sim com diversos outros jogos da Blizzard. Bacana, bacana. Opa, aqui é uma loja. Opa! Lost and Found Viking. Opa, aqui é uma... aqui é depois do brinquedo. Eu acho que é aquele negocinho que depois do brinquedo tem um lugarzinho com as fotos, essas coisas. Bacana, bacana, uma maquinazinha ali, bebida. Legal, legal, legal. Bora aqui no outro lado. Subindo aqui as escadas, tem aqui. Caramba, legal, legal, bora. Barulho de brinquedo. Ai. Bora ver o que acontece. Nossa, que massa, cara. Ah, legal, legal, legal. Aqui tem uma estátua, né? Estátua de alguma... provavelmente de algum herói. É assim, cada parte aqui do mapa é tematizada em um certo jogo. Aqui é um jogo, aí se vir aqui já é outro jogo, aí ali já é outro jogo, entendeu? É tematizado em diversos jogos da Blizzard. Eita. Beleza, a gente já olhou ali. Aqui. Mais um brinquedo. Ah, um restaurante, que massa, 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 legal, legal. Beleza, subindo aqui nas escadas tem o que? Nada. Ah. Aqui tem um negócio. Aqui provavelmente é. Como eu previ, né? Agora vai renascer. Esqueci do luta pra... O negócio vai tudo bem. Ah, tá, eu não tinha visto aqui nas estátuas, né? Galera, voltei aqui, eu tive que dar um corte rapidinho. Beleza, bora continuar aqui, né? Aquele brinquedo. Que é isso? Dizer que vai ser um high ground, hein? Porque pra quem não sabe, ó. Ah, cadê? Onde é que é o ponto mesmo? O ponto é por aqui. Eu acho que o ponto... Não, cara, eu não sei onde é o ponto. Sendo sincero, eu não sei onde é o ponto. Eu acho que o ponto é aqui, ó. É, o ponto é aqui. É aqui provavelmente vai ser um high ground que o povo vai ficar.
outro high ground aqui. Não sei. Eu voltei aqui, rapidinho. Outro high ground aqui que podem ficar aqui, né? Tem que ficar atento. Beleza. Beleza. Tá massa. Minha mira é meio ruim de faro, tá? Olha que massa, tem a animação toda lá. Será que a gente não consegue chegar lá? Bora. Não! Não! Deixa eu ir pra lá, Blizzard! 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 Ah! Beleza, bora aqui pra segunda parte. Então, não. Nada demais. Tem aqui uma entradazinha. Nossa. Aquele bonequinho ali que a gente viu lá no outro negócio. Legal. Ó, então a gente tem que ficar atento porque aqui atrás tem uma entrada que se subir as escadas aqui a gente já tá no outro lado. Cara, tem que prestar atenção nisso daí, hein? Isso aí vai ser um problema pra muita gente. Aqui tem isso aqui, né? Olha, cara! Que massa! Uma torreta. Isso aqui parece uma torreta do Torbjorn. Parece uma torreta do Torbjorn gigante. Acerta. Certo. Então, foi. Pronto. Foi. Isso aqui é o quê? Vê se isso aqui não parece... Não parece nada não. Mas isso aqui parece torreta do Bjorn. Provavelmente não é, mas parece. Cara, eu acho que isso aqui é Game of Thrones. Não, é StarCraft. StarCraft. Tem até ali um nome gigante. Aqui uma curazinha. Bacana, cara, bacana. Bem legal. Aqui tem uma entrada, outra entradazinha. Cara, tem que prestar atenção porque aqui é um mapa que cheio de entradazinha. Opa, aqui já é um spawn. Depois eu vou ver se eu mostro pra vocês os spawns. Outro spawn, não, spawn não, né? Não tem muito o que mostrar. Aí aqui, entrada de tabela aqui. Outro high ground aqui. Outro aqui, né, que tem que prestar atenção. Opa! Eu não sabia disso não, hein? Então eu tenho que prestar atenção também nisso daqui, porque o cara pode chegar aqui do outro lado, pra lá. Cara, eita! Opa! Eu não vi isso aqui. Ó, esse mapa aqui é cheio de buraco, mano. Tem que prestar atenção em tudo que é lugar, olha isso. O mapa do parque, que massa. Cara, eu acho que o Overwatch fica aqui, ó. Eu acho que o Overwatch é aqui, ó. Acho que é aqui, ó. Olha, cara, que massa. Aqui como se fossem os cristalzão e os robozinhos tirando. Destrói. Tirar cristal não. É um robô do StarCraft, né, eu acho. Bom. Beleza, bora aqui pra próxima parte. Opa! Já vi. Vai aqui pra próxima parte, mas aqui já é carga. Aqui é um outro spawn. Bacana. Opa, hein? Cara, é muito buraco. Bora entrar aqui, né? Vem entrando por aqui. Aqui é aquela entradazinha que a gente viu. Isso aqui eu acho que é o World of Warcraft. Desculpa aí. Opa!
outra entrada aqui. Se eu tiver errado aí, desculpa, tá? Me corrijam aí o que for, se você é um fã desses jogos aqui da Blizzard. Mas eu acho que é World of Warcraft. Beleza. Aqui é outro spawn. Nossa, cara, que massa. Aqui é meio que uma poltrona que nem, do rei, que nem no Eichenwald, que é daquele curta do Reinhardt. Opa, fiquei ali meio bugado, né, mas... Eita, cara, olha isso aqui, é muito buraco. Mas, mano, o mapa tá bem bacana. Olha! Opa, esse mapa aqui já vi que é bom pra Lúcio, Fara. Porque é só fazer um. Nessa parte aqui é só fazer um pop. E também tem aquela parte do... Aqui, ó. Tem essa parte aqui, é bom. É bom que só pra Lúcio, Fara. Ó, Lúcio aqui empurra pra cá, dá o buff. Então, galera, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Caso tenham gostado, já deixa o like, se inscreve no canal caso não for inscrito. Beleza? Ative o sininho para não perder nenhuma notificação no canal. Então foi isso, valeu, falou e fui! A justiça vem de Bora cima. me matar!